gente disse há um tempo, né, com o Anderson Plata indo caindo lá pro lado, esquerdo, essa troca, na minha avaliação, depois da troca, teve uma queda e lá vem. Olha o Anderson Plata, invadiu, bateu pro gol! Gol! O colombiano manda a bola lá dentro. Olha, depois da deixada legal ali do Rangel, ficou na